Chapeuzinho Vermelho, por Jacob Grimm e Wilhelm Grimm, os irmãos Grimm. Contos de Grimm, coleção completa. Golden Deer Classics. Chapeuzinho Vermelho. Houve uma vez uma graciosa menina. Quem a via ficava logo gostando dela, assim como ela gostava de todos. Particularmente, amava a avozinha, que não sabia o que dar e o que fazer pela netinha. Certa vez, presenteou-a com um chapeuzinho de veludo vermelho. E porque lhe ficava muito bem, a menina não mais quis usar outro e acabou ficando com o apelido de Chapeuzinho Vermelho. Um dia, a mãe chamou-a e disse-lhe: "Vem cá, Chapeuzinho Vermelho. Aqui tens um pedaço de bolo e uma garrafa de vinho. Leva tudo para a vovó. Ela está doente e fraca, e com isso se restabelecerá. Põe-te a caminho antes que o sol esquente muito, e quando fores, comporta-te direito. Não saias do caminho, senão cais e quebras a garrafa, e a vovó ficará sem nada. Quando entrares em seu quarto, não esqueça de dizer: 'Bom dia, vovó', ao invés de mexericar pelos cantos, hã?" "Ah, farei tudo direitinho", disse Chapeuzinho Vermelho à mãe e despediu-se. A avó morava à beira da floresta, a uma meia hora mais ou menos de caminho da aldeia. Quando Chapeuzinho Vermelho chegou à floresta, encontrou o lobo. Não sabendo, porém, que animal perverso era ele, não sentiu medo. "Bom dia, Chapeuzinho Vermelho", disse o lobo todo dengoso. "Muito obrigada, lobo." "Aonde vais assim tão cedo, Chapeuzinho Vermelho?" "Vou à casa de vovó." "E o que levas aí nesse cestinho?" "Ah, leva o bolo e vinho. Assamos o bolo ontem. Assim a vovó, que está adoentada e muito fraca, ficará contente.
tendo com o que se fortificar. Onde mora tua vovó, Chapeuzinho Vermelho? Mora um bom quarto de hora daqui, na floresta, debaixo de três grandes carvalhos. A casa está cercada de nogueiras. Acho que o sabes, disse Chapeuzinho Vermelho. Enquanto isso, Lobo ia pensando: Essa meninazinha delicada é um quitute delicioso. Certamente mais apetitosa que a avó. Eu devo agir com esperteza para pegar as duas. andou um trecho de caminho ao lado de Chapeuzinho Vermelho e foi insinuando: Olha, Chapeuzinho Vermelho, que lindas flores. Por que não olhas ao redor de ti? Creio que nem sequer ouves o canto mavioso dos pássaros. Andas tão ensimesmada, como se fosses para a escola, ao passo que é tão divertido tudo aqui na floresta. Chapeuzinho ergueu os olhos e, quando viu os raios do sol dançando por entre as árvores e à sua volta a grande quantidade de lindas flores, pensou: se levar para a vovó um buquê viçoso, ela certamente ficará contente. Ah, é tão cedo ainda que chegarei bem a tempo. Saiu da estrada e penetrou na floresta em busca de flores. Tendo apanhado uma, achava que mais adiante encontraria outra mais bela. E assim ia avançando e aprofundando-se cada vez mais pela floresta adentro. Enquanto isso, o lobo foi correndo à casa da vovó e bateu na porta. Quem está batendo? Perguntou a avó. Sou eu, Chapeuzinho Vermelho. Trago vinho e bolo. Abre-me. Levanta a taramela, disse-lhe a avó. Estou muito fraca e não posso levantar-me da cama. O lobo levantou a taramela. A porta escancarou-se e, sem dizer palavra, precipitou-se para a cama da avozinha e engoliu-a. Depois, vestiu a roupa e a touca dela, deitou-se na cama e fechou o cortinado. Entretanto, Chapeuzinho Vermelho ficara correndo de um lado para outro a colher flores. Tendo colhido tantas que quase não podia carregar, lembrou-se da avó e foi correndo para a casa dela. Lá chegando, admirou-se de estar à porta escancarada. Entrou e na sala teve uma impressão tão esquisita que pensou: Oh, meu Deus, que medo tenho hoje! Das outras vezes, sentia-me tão bem aqui com a vovó. E então disse alto: Bom dia, vovó! Mas ninguém respondeu. Acercou-se da cama e abriu o cortinado. A vovó estava deitada, com a touca caída no rosto, e tinha um aspecto muito esquisito. Oh, vovó, que orelhas tão grandes tens! São para melhor te ouvir. Oh, vovó, que olhos tão grandes tens! São para melhor te ver. Oh, vovó, que mãos enormes tens! São para melhor te agarrar. Mas, vovó, que boca medonha tens! É para melhor te devorar. Dizendo isso, o lobo pulou da cama e engoliu a pobre Chapeuzinho Vermelho. Tendo assim satisfeito o apetite, voltou para a cama, ferrou no sono e começou a roncar sonoramente.
Justamente nesse momento, ia passando em frente à casa o caçador, que ouvindo aquele ronco pensou: como ronca a velha senhora? É melhor dar uma olhada e ver se está se sentindo mal. Entrou no quarto e aproximou-se da cama. Ao ver o lobo, disse: Ixe aqui, velho impenitente! Há muito tempo venho te procurando. Quis dar-lhe um tiro, mas lembrou-se de que o lobo poderia ter comido a avó e que talvez ainda fosse possível salvá-la. Então pegou uma tesoura e pôs-se a cortar-lhe a barriga cuidadosamente enquanto ele dormia. Após o segundo corte, viu brilhar o chapeuzinho vermelho e, após mais outros cortes, a menina pulou para fora gritando: Ai, que medo eu tive! Como estava escuro na barriga do lobo! Em seguida, saiu também a vovó, ainda com vida, embora respirando com dificuldade. E Chapeuzinho Vermelho correu a buscar grandes pedras e com elas encheram a barriga do lobo. Quando este acordou e tentou fugir, as pedras pesavam tanto que deu um trambolhão e morreu. Os três alegraram-se imensamente com isso. O caçador esfolou o lobo e levou a pele para casa. A vovó comeu o bolo e bebeu o vinho trazidos por Chapeuzinho Vermelho e logo sentiu-se completamente reanimada. Enquanto isso, Chapeuzinho Vermelho dizia de si para si: Nunca mais sairás da estrada para correr pela floresta quando a mamãe te proibir. Contam mais que certa vez, Chapeuzinho Vermelho ia levando novamente um bolo para a vovozinha e outro lobo, surgindo à sua frente, tentou induzi-la a desviar-se do caminho. Chapeuzinho Vermelho, porém, não lhe deu ouvidos e seguiu o caminho bem direitinho, contando à avó que tinha encontrado o lobo, que este a cumprimentara, olhando-a com maus olhos. Se não estivéssemos na estrada pública, certamente me teria devorado. Entra depressa, disse a vovó. Fechemos bem a porta para que ele não entre aqui. Com efeito, mal fecharam a porta, o lobo bateu, dizendo: Abre, vovô! Seu chapeuzinho vermelho! Venho trazer-te o bolo! Mas as duas ficaram bem quietinhas, sem dizer palavra, e não abriram. Então o lobo pôs-se a girar em torno da casa e, por fim, pulou em cima do telhado e ficou esperando que Chapeuzinho Vermelho, à tarde, retomasse o caminho de volta para casa. Aí então ele a seguiria ocultamente para comê-la no escuro. A vovó, porém, que estava de atalaia, percebeu o que a fera estava tramando. Lembrou-se que na frente da casa havia uma gamela de pedra e disse à menina: Chapeuzinho, vai buscar o balde de água em que cozinhei ontem as salsichas e traz aqui para esta gamela. Chapeuzinho Vermelho foi buscar a água e encheu a gamela. Então o cheiro de salsicha subiu ao nariz do lobo, que se pôs a farejar e a espiar para baixo de onde provinha. Mas tanto espichou o pescoço que perdeu o equilíbrio e começou a escorregar do telhado, indo cair exatamente dentro da gamela, onde morreu afogado. Assim, Chapeuzinho Vermelho pôde voltar felizmente para casa
e muito alegre, porque ninguém lhe fez o menor mal.